Hora da Política no Band Cidade para a nossa conversa com Cláudio Prisco Paraíso aqui no estúdio. Tudo bem, Prisco? Boa noite. Como vamos? Tudo bem, Rodrigo? Tudo bem. Prisco, falamos muito hoje e recentemente, na verdade, sobre a negociação do governo do estado com o MDB. É verdade. Agora o assunto é a conversa com o PP, é isso? Está convergindo agora na direção dos progressistas, que tem 3 deputados na Assembleia, metade da representação do MDB, que vai de uma secretaria para 2. Já falamos aqui, e o PP, que tem uma, na figura do ex-deputado e ex-presidente da Assembleia, Silvio Drevik, iria para 2, para uma segunda. Mas aí vai exigir toda uma negociação interna no próprio PP. E hoje nós vamos dar uma rememorada nessa relação dos progressistas com os liberais. Telão! Aqui foi uma conversa de 2022. Aí foi um almoço. Esperidião Amin, senador, Jorginho Melo, igualmente senador, ambos eleitos em 2018, quando tivemos a eleição de Carlos Moisés da Silva, ele do então PSL, de Jair Bolsonaro, mas os dois de uma outra coligação. Mas essa conversa não evoluiu. Teve uma outra rodada. Vamos lá. Aí foi numa gruta, no ambiente religioso e espiritual. Gruta essa que fica na própria residência do senador Esperidião Amin, aqui em Itaguaçu, em Florianópolis. Mas nem com reza brava ou braba foi possível o entendimento. Cada qual buscou o seu caminho e a sua candidatura. Nesse momento, próximo telão, Kennedy Nunes, à época deputado estadual, já estava fechado com Jorginho Melo. Era o candidato pelo PTB ao Senado. Esperidião Amin ainda estava na expectativa de um aliado, mas aí veio quem? Jair Bolsonaro, que lá de cima impôs a candidatura do seu secretário da Pesca, muito ligado a ele, considerado 06, Jorge Seif. E aí, Jorginho ficou apertado. Já tinha Kennedy Nunes, ofereceu a condição de vice. Ele não topou. Aí foi para a coligação de Esperidião Amin ser candidato ao Senado. E Seif com Jorginho. Só que Jorginho voltou a insistir com o Esperidião Amin: vamos fazer um acordão, vamos tentar nos acertar. Ângela Amin, de vice, à época deputada federal, candidata à reeleição, aceitou até o filho, à época deputado estadual, João Amin, não teve jeito. Cada um disputou, Jorginho Melo foi para o segundo turno com Décio Lima, Esperidião Amin ficou na estrada. Próximo telão. Aí é uma reunião em Brasília, desse trio que comanda o PP em Santa Catarina. Esperidião Amin, Leodegar Tchkoski, atual presidente, e Aldo Rosa, secretário-geral aqui no Plano Nacional, com Ciro Nogueira, que é o presidente do PP no Plano Federal. Eles que indicaram o Silvio Drevik, que é o secretário que ocupa a pasta hoje. Mas, vamos lá, os 3 deputados estaduais, que já não é de hoje, estão querendo assumir o comando partidário, eles querem influir na escolha do próximo secretário, PP Colasso, Altair Silva e José Milton. Os 3 com Jorginho Melo. E Jorginho Melo vai ter que buscar um caminho. Vai ter que buscar um caminho. Nós temos ainda uma outra ilustração, mas como eu mudei de câmera, essa ilustração fica na estrada. O que é que ela mostrava? Uma conversa de Jorginho Melo com a bancada do PL. Hoje, daqui a pouquinho, um jantar de Jorginho com os deputados estaduais do PL, para tentar justamente ajustar os ponteiros, porque Jorginho está acertando com os progressistas e com os MDBistas, e agora tem que dar uma arrumada na casa no âmbito liberal. Vamos acompanhar. Tá certo? Pelas opiniões, pelas informações. Até amanhã. Até amanhã. Boa noite.